Essa é a pequena Lorena. Quem a vê assim, cheia de saúde, não imagina, mas ela é uma vencedora. Nasceu aos 6 meses de gestação, por isso ficou internada na UTI neonatal do Hospital São Vicente. Lá, além de receber o carinho e atenção de médicos e enfermeiras, ela foi amamentada com o leite materno. Para a mãe, poder retirar o próprio leite para amamentar a filha, mesmo sem o contato, fez toda a diferença na recuperação da Lorena. O leite materno é muito importante para o desenvolvimento, para o crescimento da criança, né? É um remédio para eles. Como Lorena, muitos outros bebês nascem prematuros e precisam passar um tempo em incubadoras. A diferença é que nem todos podem ser alimentados com o leite produzido pela própria mãe. Para os recém-nascidos não ficarem sem o leite materno, o hospital recorre ao banco de leite humano. Sabendo da importância do leite materno para o desenvolvimento dos pequenos, Franciele, além de amamentar a filha Lorena, resolveu também doar o excesso de leite produzido. Então, assim como ela precisou, muitas crianças precisam. Então, eu me conscientizei, como eu tinha leite sobrando, né? É bom fazer essa doação. O Banco de Leite Humano é uma realidade recente no município de Guarapuava. Inaugurado em junho, está desde o dia 5 de novembro distribuindo leite às crianças. Conquista que já está ajudando no desenvolvimento de muitos recém-nascidos como a Lorena. Principalmente para os bebês que estão internados nas UTIs, pela questão da mãe não poder amamentar, então ele precisa ganhar peso, precisa de um leite com qualidade, então assim, o nosso alvo até pela questão assim, de diminuir a mortalidade infantil. Se salvar vidas é o principal objetivo do Banco de Leite Humano, concretizá-lo depende, sobretudo, das mães. Afinal, são elas que, além de amamentarem, precisam ainda doar o leite. Por isso, o trabalho do Banco de Leite começa com a conquista e a orientação das futuras doadoras. Em casa, as doadoras retiram o leite excedente depois de cada mamada. Ele deve ser congelado em potes de vidro com tampa plástica e de 10 em 10 dias um funcionário do banco de leite passa coletando os potes. Já no hospital, o leite é descongelado e passa pelos primeiros testes, um visual e outro de odor. Para que porventura alguma sujidade tenha nesse leite, o teste de off-flavor para que a gente detecte algum cheiro que não é o adequado do leite. Logo depois, tem início a pasteurização. Primeiro, o leite atinge e permanece numa temperatura de 62 graus centígrados por 30 minutos. Depois, de 5 em 5 minutos, ele é chacoalhado. Esse processo dura 20 minutos e tem como objetivo homogeneizar o leite. Por fim, o leite deve ficar na água em repouso até alcançar a temperatura de 5 graus negativos. Esse processo de calor e tempo é que vai inativar os micro-organismos que possam existir dentro desse leite. Mas não é tudo. Depois de pasteurizado, o leite vem para o laboratório de farmácia da Unicentro. Aqui é feita a análise microbiológica, último passo antes da liberação do leite materno para consumo pelos recém-nascidos. É feita a semeadura desse leite. Ela é incubada aqui no Laboratório de Análises Clínicas da Faculdade de Farmácia da Unicentro e posteriormente nós informamos a qualidade desse leite, se ele pode ser distribuído para os pacientes ou se ele deve ser rejeitado. Então, se você é mãe, está amamentando e também quer se tornar uma doadora, é fácil. O telefone do Banco de Leite Humano é 3035-8374. Mas não são só as mães que podem ajudar. Qualquer pessoa pode colaborar doando os frascos de vidro. A Unicentro tem uma campanha de coleta desses potes. Para doá-los, entre em contato com o Departamento de Farmácia no telefone 3629-8149.